Boa noite. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam bem-vindos. Como coordenadora do curso técnico de segurança do trabalho pelo CEFET, em Polo de Santa Maria Madalena, tenho a honra de recebê-los para a formatura do ensino técnico da turma de 2015. Convidamos para compor a mesa de abertura o excelentíssimo senhor presidente da Câmara, Nilson José Perdomo Costa. O senhor prefeito do município, Carlos Alberto Vermicário. O senhor secretário de Educação, Marcelo Freixo Lima. Com nossos homenageados, o senhor professor Nestor Lopes, a professora Rosimeli Perdomo Jacob, e minha tutora presencial, Andréia Biso. Daremos início agora à cerimônia, chamando a turma para ocuparem seus lugares no auditório. Por favor, alunos. Ana Elva da Silva Frederico. Daniela Pires dos Santos. Elane Godinhos Gomes. Gelder Lima da Costa. Gisele Cardoso dos Santos. Jaqueline Peixoto da Cunha. José Cláudio Perdomo Machado. Juliana Machado Chave. Kátia da Silva Brandão. Larissa Fonseca Zaniboni. Luana da Cunha Pereira. Manuela da Silva Costa. Mário Henrique Sá Barreto Guimarães. Nelson Soares Rodrigues. Tatiane Aparecida de Souza Dutra Mendes. Agora todos de pé para cantarmos o hino nacional.